É isso. Acabo de entregar aqui a solicitação da associação para Ildebrando e vamos aí aguardar agora a reunião. Telhada, agora é oficial, tem número de ofício. Você vai ter que receber nós. Isso não é obrigação, isso é dever de todo deputado receber as comunidades, receber as pessoas, mas muito mais do que isso, dar para nós o seu espaço para resolver os nossos problemas. Jardim Tietê, Riacho dos Machados, somos iguais a qualquer comunidade.